cabelo. Já vim com meu cabelo lavado, como vocês sabem. Toda vez que eu faço vídeo de cabelo agora, eu já venho com ele lavado, com shampoo que eu vou estar falando. Já pra adiantar um pouquinho mais o vídeo, né? Pra gente não ficar tão longo. E se você gosta desse tipo de vídeo, amigas, cabelos, shampoos, novidades, deixa o like, se inscreve aqui no canal, tá bom? Porque sempre tem vídeo disso daí, de cabelo. Vamos lá, o que nós vamos falar hoje é dessa linha maravilhosa da Natura, Natura Lumina, olha aqui! Que a linda da Cintia me enviou, cara! Ó, vamos conversar sério aqui agora. Sabemos e sabemos bem que a Natura não tá barato. Gente, não tá barato, entendeu? Não tá barato. Mas, graças a Deus, nós temos quem? Nós temos a Cintia maravilhosa, cara. Lá tem muitas promoções boas da Natura. Eu visitei a lojinha dela, eu visitei o perfil dela no Instagram. E ela tem muita coisa boa, muita coisa em promoção. Eu acho que vale muito a pena vocês ir lá visitar o perfil lá no Instagram dela e também a lojinha dela na Natura. Se você já tem cadastro na Natura, é mais fácil ainda, tá? Você só clica no link que tem aqui embaixo, que vocês vão direto pra loja dela, que é muito legal, é muito bacana. Aliás, lá nessa loja dela não tem só Natura, tá? Ela tem várias coisas, então é muito legal, muito bacana ficar lá olhando, olhando, comprando. E ela também facilita muito, né? Ela facilita muito, além do que você possa imaginar, ela facilita no quesito. Porque, gente, a gente quer coisa barata, a gente quer facilidade, a gente quer poder comprar sem culpa, entendeu? É isso que a gente quer. Então vamos lá no perfil da Cintia, a gente dá uma olhadinha nas coisinhas dela, dá uma olhadinha lá nos stories, dá uma olhadinha lá na página dela também, ela tem página também no Facebook, e é muito bacana, muito legal. E foi ela que me enviou essas coisas maravilhosas aqui, ó, que eu acabei de usar. Vamos ler, a linha que ela me enviou foi pra cabelo liso. Não é liso, gente, só que eu seco ele com secador. Então de tudo que ela me mandou, que ela, a gente vê junto, né, que ela vai me mandar, o que eu vou receber, enfim. Eu falei, me manda um de cabelo liso porque eu seco meu cabelo com secador. Então, na hora de secar, eu imagino que vai ficar mais fácil pela linha ser pra cabelo liso, né? Acho que vai dar uma facilitada aí no fio. Então, vamos lá. Está aqui, ó, essa linha aqui que ela me mandou, que é da embalagenzinha azul, ó, do frasco azul. Essa faixa azul, que tem várias cores, tá vendo? Ó, tem verde, ela me mandou desse azul. Cabelo liso, leveza e movimento é o que essa linha oferece, a proposta dela é isso, tá? Leveza e movimento, tá bom? A curvatura dele, 1A2B, tá? Tá marcado aqui, eu achei muito legal esse negócio de ter a curvatura agora marcado em tudo que é de cabelo. A Natura tem marcado agora a curvatura do tipo de cabelo, do seu tipo de cabelo. Eu nem sei qual que é o meu, gente. Nem sei qual é o meu, mas não é esse daqui, não. Seu cabelo é liso? Aí a resposta, ele tem que ser frágil, quebradiço e ter mais oleosidade. Então, mas o cabelo precisa? Ele precisa de limpeza, hidratação leve, sem pesar nos fios, com brilho e maciez, tá? E aí o shampoo, ele é efeito anti-opacidade, não resseca as pontas. O condicionador hidrata e dá brilho sem pesar, proporciona movimento e protege contra radicais livres. E o spray de pentear, que ela também me enviou, ela me enviou o kit completo. E uma fórmula leve, tá? E os preços são... O shampoo, R$29,90. O condicionador, R$34,50. E o spray de pentear, R$54,80. É o mais caro aí da linha, tá? Eu vou estar lendo um pouquinho sobre eles pra gente poder entender. O shampoo é isso mesmo, gente. Ele perde movimento, brilho, maciez, sem pesar, cabelos soltos, saudáveis, desde a primeira aplicação. Eu usei ele e o que que eu achei? Ó, eu vou colocar aqui pra vocês verem na minha mão. Ele é um shampoo que ele é transparente, ó, que eu já amei. Amei por ele ser transparente, porque eu acho que limpa melhor meu cabelo. Meu cabelo ama esse tipo de shampoo assim, ó, meio detergente. Meu cabelo adora. E ele tem um cheirinho de mato, sabe? Sabe aqueles perfumes... chá verde, ele tem esse cheiro, deve ser perfume de chá verde, aí ele quer cheirar, cheira ele, cheiro de chá verde, a Natura inclusive tem um perfume meio com esse cheiro, muito cheiroso e transparente, que eu gosto muito. Quando eu tava lavando, eu percebi que ele não deixou meu cabelo embaraçado, quando eu vi ele transparente, eu falei, ah, deve ter aquele efeito de lavagem profunda, né, que até dá uma ressecadinha nos fios na hora da lavagem, e ele não deixou assim, deixou meu cabelo, fez bastante espuma, e não deixou ele ressecado não, deixou ele bem soltinho, bem levezinho, pronto pra receber o condicionador. O condicionador, eu já achei que ele não tem aquele efeito de esmaia de imediato, ele não tem. Mas conforme você vai ali passando, fazendo aquela massagem no cabelo, aí o cabelo vai ficando molinho, tá? Mas antes, assim que você aplica, você não sente ele desmaiando igual eu gosto, não tem. Mas depois ele vai ficando sim molinho e super fácil de enxaguar, ele sai com muita facilidade no chuveiro, porque tem uns condicionadores, umas máscaras
que por ele ter esse efeito de desmaia, na hora de você lavar, de você enxaguar, ele demora pra sair do cabelo, gente. Parece que aquele negócio não sai do cabelo, entendeu? Então eu até gosto desse tipo aqui. Desmaia tanto, entendeu? Que daí é fácil na hora de tirar. E ele também tem o mesmo cheirinho do shampoo, mesmo cheirinho, muito gostoso. Cheirinho de mato verde, chá verde. Espero que fique cheirinho no cabelo. E o condicionador protetor, lisos naturais, que promete aí leveza e movimento, tá? Aí, esse daqui, né, já esse spray de pentear anti-poluição, eu não usei, nem abri, ó, tá lacrado, eu vou abrir aqui com vocês, porque eu vou usar agora, né? Eu não sei se ele pode usar antes do secador, será que pode? Deixa eu ver como é que usa. Spray de pentear condicionador anti-poluição, fórmula leve, resultados comprovados, cabelo mais brilhante com uma multiproteção 6 em 1. Ele é ação anti-poluição, proteção térmica, então pode. Efeito anti-frizz, ação anti-umidade, ação antioxidante, proteção contra os efeitos da radiação UV, tá? Como? Aplique o spray nos fios secos ou úmido do comprimento às pontas, evitando a raiz, com fragrância autoral Natura. Muito legal. Eu acho que dá pra usar, assim, antes de tirar o secador, né? Porque ele é antitérmico. Então, vamos ver. Tá vendo, ó? Esses negócios aqui, ó. Não dá pra mim, cara. Ó, abri aqui na tampa. O meu... Ai, é de spray, ó. Ele é spray. Então, o que eu vou fazer? Eu vou secar meu cabelo com secador, tá? Vocês sabem que eu sempre finalizo meu cabelo com secador. Eu não deixo meu cabelo molhado, não. Eu não gosto. Eu sempre finalizo ele com secador. Inclusive, quem quiser saber tudo sobre o meu cabelo, gente, vão no meu Instagram, tem uma pasta, essa pasta aqui, ó, que tem tudo lá sobre o meu cabelo. Inclusive, eu fazendo escova no meu cabelo, também tem lá gravado, filmado, registrado, pra vocês poderem ver e saber tudo sobre o meu cabelo, tá? Porque eu sei que vai gerar muitas perguntas aqui nos comentários. Então vão lá dar uma olhadinha depois desse vídeo. Vocês vão lá e dar uma olhadinha nessa pasta, que lá tem tudo sobre o meu cabelo, tá bom? Tá ótimo. Então tá, eu vou lá, eu vou usar ele, tá? Eu vou fazer uma parte, vou colocar ele, vou secar com o secador. E a outra sem ele, tá bom? E aí depois eu falo pra vocês com o cabelo já pronto, cabelo já escovado, cabelo já lindo, maravilhoso. Eu falo pra vocês o que eu achei, tanto do shampoo condicionador, quanto desse sprayzinho aqui, que eu tô muito feliz que é spray. Eu achava que era de pump, sabe? Então assim é mais fácil de aplicar no cabelo. Tá, meu amor, então até daqui a pouco, quando meu cabelo já estiver rasgando de alegria, eu também, né? Porque pá, demora pra fazer isso aqui. Um beijo, até daqui a pronto, meu amor. Terminei de secar meu cabelo, terminei agorinha. Por isso que eu tô de bob aqui na franja, pra ele poder se acalmar, né? Porque também deu uma cortadinha a mais nele hoje, e aí eu preciso que ele fica modelado, assim, ó. Depois que eu corto, eu coloco o bob pra dar uma modelada, pra ele ficar de ladinho assim, ó. Vamos às nossas considerações, né? Eu esqueci de mostrar pra vocês a consistência do condicionador. Então eu vou colocar um pouquinho aqui na minha mão pra vocês verem. Ele não é tão durinho, mas também não é molengo, sabe, ó. Ele não é tão consistente, mas também não é molengo. Tá vendo que ele tá descendo? Tá vendo aí? Ele não é consistente, mas não é molengo a ponto de derreter aquele negócio aguado. Não é, ó. Tá vendo aí, ó? Ele tá escorrendo, mas tá escorrendo inteiro, né? Por ele ser aí esse médio. Nem molengo e nem tão consistente, né? E o cheirinho é o mesmo. Inclusive, gente, um perfume que lembra o cheiro dele. Eu tenho esse perfume, até passei no meu braço. E é o mesmo cheiro, que é esse cheirinho bem tradicional da Natura mesmo. Vou limpar minha mão aqui. E vamos lá. Bom, quando eu tava lavando meu cabelo com condicionador, falei pra vocês, né, que eu não achei ele tão... Quando eu estava secando meu cabelo, eu senti realmente, assim, que deu uma leve ajudada. Falei pra você que, nossa, me ajudou muito na hora de secar e não sei o que. Não, eu achei normal na hora de secar, entendeu? Não achei que ele facilitou tanto assim, não. Eu achei meio que normal, que tem uns que a gente usa pra cabelo liso, que facilita muito, né, na hora de secar, e fica bem liso mesmo, você seca rapidinho. Esse sim, ele ajuda, mas nada de espetacular, eu achei normal. Eu achei que ele deixou um brilho muito lindo no meu cabelo, olha isso, cara. Um brilho maravilhoso, olha, maravilhoso. E eu achei que ele deixou meu cabelo mais encorpado do que liso, do que fino, né? Eu achava que ele ia deixar um cabelo fino, sabe aquele efeito liso, fino? Eu achava que o meu cabelo ia ficar assim, mas não ficou, gente. Eu achei que ele deixou meu cabelo encorpado ao invés de fino, entendeu?
entendeu? Mas olha esse brilho, cara, eu amei. Não, tô falando que eu amei. Eu gostei muito da linha, um kit maravilhoso. Tinha um cabelo maravilhoso, macio demais, olha o brilho. Super macio, super brilhoso. Agora, meu amor, esse spray de pentear, esse spray térmico, porque eu usei ele como protetor térmico, né? Eu usei ele antes de secar o cabelo, eu fui borrifando assim, mexi assim, passei no secador. Cara, muito top isso daqui. Eu acho que o que faz toda a diferença, principalmente pra vocês que faz escovinha no cabelo, que seca cabelo com secador, o que faz a diferença é isso daqui. Eu acho que por isso que ele é mais caro. Acho não, tenho quase certeza que é por isso que ele é mais caro, porque ele faz toda a diferença na hora de secar o cabelo, entendeu? Eu não seco meu com o cabelo todo molhado porque eu não uso mesmo. Eu seco meu cabelo até pra poder mostrar melhor o efeito do produto, gente. Porque muitas vezes com o cabelo molhado não dá pra ver a realidade do cabelo. A gente tem que fazer uma escova pra você poder ver se o cabelo tá quebrado, como é que tá em questão de ressecamento, tá? Então, assim, eu faço escovinha no meu cabelo e o efeito que dá é esse daqui, consigo mostrar melhor pra vocês do que com cabelo molhado. Eu já vim aqui várias vezes com cabelo molhado, faço a aplicação com vocês, vocês sabem disso. Aparece um, dois, que... Olha que brilho lindo que deixou o cabelo, gente. E muito macio, muito macio. Quando eu tava secando meu cabelo, que ele tava ainda molhado, eu já sentia ele macio. Ele molhado, eu já sentia ele macio, entendeu? Mas ele assim, com escovinha, dá pra ver melhor, tá vendo? Dá pra ver melhor, olha o brilho. Muito brilhoso, muito macio, olha isso. Que bonito. Gostei demais. Eu só esperava dele que ele fosse deixar um cabelo fininho, sabe? Mas pra falar pra você do que eu mais gostei, eu acho que foi do shampoo e dele. Ah, não, eu gostei dos três. Mas esse daqui não dá pra ficar sem. Eu acho que se você for usar os dois, se for secar o cabelo com secador, você tem que ter esse daqui, porque vai te ajudar muito, vai ter uma diferença muito grande. Ele sim ajuda na hora de secar o cabelo. Dá uma secadinha até que mais rápido do que sem nada, entendeu? Então isso daqui, pra quem faz escovinha, vai ser maravilhoso. Eu vou passar com vocês aqui um olhinho, que eu não passei ainda. Tá super brilhoso, vocês viram, né? Eu nem passei o olhinho ainda. Eu sempre passo um olhinho pra dar uma baixadinha nos fiozinhos que ficam em cima, assim. Vou passar a usar cápsula hoje. Essa cápsula aqui que eu amo. Dá pra usar umas quatro vezes, que eu nem uso tudo. Aí eu passo aqui embaixo ela, olha. Agora vai ficar mais brilhoso, óbvio, por conta do óleo, né? Mas antes do óleo, vocês viram que já tava super brilhoso, super lindo. Aí o cheiro fica no cabelo, gente. Inclusive, sua casa inteira tá com cheiro de chá verde. Sua casa toda tá com cheiro de chá verde. Você tem que dar uma baixadinha boa, ó, nos fiozinhos. E é isso, gente. Minha franja aqui tá rebelde ainda, porque eu acabei de cortar ela. E ela fica um pouco rebelde. Não fica querendo obedecer muito. Esse resto de óleo aqui. Eu usava muito os shampoos, os produtos da Natura de cabelo. Eu amava aquele Natura Blanche de hidratação, eu amava muito. E aquele de Murumuru também, eu usei muito tempo. Eu ainda tenho até uma bisnaga do Murumuru, porque eu gosto muito. E, gente, esse foi o resultado que eu fiquei apaixonada. Amei demais. Muito obrigada, Cíntia. Não esqueçam de ir lá no perfil da Cíntia no Instagram dela. Ela tá sempre postando as novidades, os lançamentos da Natura. Gente, é muito legal as coisas que ela posta. A lojinha dela é muito bacana, tem muita coisa boa, muita promoção boa. Vale a pena você ir lá dar uma conferida, dar uma olhada, dar uma pesquisada nas coisinhas da Cíntia, porque ela é muito maravilhosa. E ela é muito carinhosa, ela vai te atender muito bem, eu tenho certeza. Tem pra vários tipos de cabelo, né? Essa linha. Tem pra cabelo cacheado, ó. Essa aqui é a verdinha pra cabelo cacheado. Tem também aqui, ó, cabelos cacheados, cabelo crespo, tá vendo? Cabelo quimicamente tratado, ó, você que faz química no cabelo também tem pra vocês. E eu amava, gente, eu comprava muito esse daqui, ó, quer ver? Ah, esse daqui eu comprava, ó. Hidratação reparadora, esse mesmo que eu comprava, esse daqui, ó, hidratação reparadora. Eu amava demais, gente. É muito boa, né? As coisas da Natura são boas, vamos comprar. E esse foi o vídeo, nenezão. Se vocês gostaram, deixa um like, se inscreve aqui no canal, meu amorzinho mais lindo do mundo. E a gente se encontra muito no próximo vídeo, tá? Vão lá no meu Instagram, tá bom? Vão lá no Instagram, vou deixar aqui em cima, ó, o meu IG, pra vocês irem lá visitar, dar uma olhadinha. Tem várias pastinhas lá que vocês podem estar olhando, de várias marcas, de várias coisas, tá? Vou deixar o Bob aqui, porque tá legal. Um beijo pra você, e a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo e até lá.